Para o Superior Tribunal de Justiça, aumenta de pena em homicídio culposo também se aplica a motorista que invade calçada e atropela pedestres. O entendimento foi aplicado pelos ministros da quinta turma ao julgar o caso de uma motorista que, ao tentar fazer uma curva, perdeu o controle do veículo e atropelou três pessoas em uma parada de ônibus. Uma das vítimas morreu e a condutora foi condenada pelo Tribunal de Justiça de São Paulo a 2 anos e 8 meses de prisão por homicídio culposo. A questão é que a pena foi aplicada considerando o crime cometido na calçada, mas a defesa alegou que isso só pode acontecer se o motorista estiver transitando por ela, diferente de quando invade o espaço dos pedestres porque perdeu o controle do carro. Esse advogado explica que o crime é considerado culposo quando há imprudência, negligência e imperícia, e que há previsão no Código de Trânsito Brasileiro para essa situação. Esses três conceitos, negligência, imprudência e imperícia, estão inseridos no Código de Trânsito Brasileiro, já que no artigo 302 desse código está estabelecida a pena de 2 a 4 anos, além da suspensão ou proibição de obter permissão de dirigir ou da própria CNH, a toda aquela pessoa que praticar homicídio culposo na direção de veículo automotor. Ao manter a condenação da motorista, o relator do caso, ministro Ribeiro Dantas, destacou que, de acordo com a doutrina do tema, o aumento previsto no código será aplicado nas situações em que o agente estiver dirigindo e perder o controle, assim como quando estiver saindo de uma garagem ou fazendo qualquer manobra e, devido à desatenção, atinge algum pedestre.